Gente, boa tarde. Já é. Não sei que horas tem. Já é quase 3 horas da tarde. E a minha vizinha daqui de baixo, do apartamento de baixo, ela fez uma gambiarra lá. Ela ligou uma tomada na tomada dela e ligou uma tomada aqui na minha tomada aqui para ceder um pouco de luz para mim, para não deixar as coisas da geladeira estragar. E também para eu poder mexer um pouco no computador, para eu poder falar com vocês. Ah, meu irmão foi medicado ontem. Meu irmão é medicado todo dia. Mas é aquilo, mesmo fazendo a medicação que ele faz, vez por outra ele dá uma crisezinha. Até que as crises dele estão sendo bem levinha. Mas eu acho que é quando eu atravesso um problema, eu não sei, parece que ele quer ajudar, parece que ele quer resolver o problema. Aí ele não consegue, coitado, aí ele fica doente, ele entra em crise. Aí ele entrou em crise, né? Aí ontem eu fui com ele lá na agência do INSS, vocês viram? E aí quando eu vim direto com ele, passei ali na emergência do Corpo de Bombeiro, que é aqui do lado da minha casa, né? Ali tem um outro nome ali, mas eles atendem esse pessoal de acidente, de rua, essas coisas todas. E na portinha do lado, né, é o mesmo hospital. Aí eles atendem as pessoas que sofrem com um tipo de problema que meu irmão tem, né? Aí sempre quando ele entra numa crise dessa, eu levo ele ali e eles dão uma injeção nele, né? Não sossega leão, mesmo porque ele já estava sem dormir, ele não estava dormindo. Então, aí ele tomou aquela injeção, né, veio para casa, ajudei ele a tomar um banho, ele tomou um banho, estava sem comer nada, não quis comer nada mesmo, aí deitou lá. Aí eu consegui comprar um pacotinho de biscoito para ele, aí deixou lá perto da cama dele, que aí ele acorda, ele come, sabe? Ele pediu achocolatado, mas não tinha. Agora, ele acordou, tem umas 2 horas mais ou menos, ele acordou e perguntou se tinha Nescau. Eu falei que não tinha. Aí ele deitou lá de novo e dormiu de novo. Tá dormindo, como eu filmei pra vocês verem, tá? E é isso, a vida da gente é isso. Eu continuo orando, eu quero pedir vocês pra orarem pra mim, orar por ele. Orar pra mim, né? Porque olha só, se eu não tivesse problema, eu acho que meu irmão já tava bom. Eu vou até pedir aqui, se alguém aqui em Cabo Frio tem um emprego, alguma coisa que eu possa fazer, entendeu? Para eu sair desse desespero de dívida, dessas coisas todas, alguma coisa que eu possa fazer, faxina, sei lá, qualquer coisa, entendeu? E se eu sair desse sufoco, talvez meu irmão não fique mais nem doente, entendeu? Se não tiver problema financeiro, eu creio nisso. E eu quero pedir vocês aqui, que vocês se mantenham em oração, sabe? A gente se une em oração. Outra coisa, ó. Eu fiz aquele negócio da vaquinha lá, eu nem sei como é que funciona isso, é porque já são dois internautas que pede para eu fazer isso, entendeu? Faz o negócio lá da vaquinha. Aí eu fiz, botei lá, nem sei como que funciona, eu fiz direto no nome de Alessandro, tá? Porque se entrou alguma coisa, vai ficar pro futuro dele, vai ficar pra ele. Eu não sei nem como é que mexe nisso, entendeu? Então tá lá, tá? Vocês é que sabem, entendeu? A única coisa que eu sei é que eu amo Deus, a única coisa que eu sei é que eu amo meu irmão, eu quero meu irmão bom, sarado e curado. E eu quero deixar um beijo grande aqui para todo mundo, sabe? O Gabriel do Rio Grande do Sul, o Gabriel do Rio Grande do Norte, o Dudu de São Paulo, o meu querido amigo lá do Paraná. Ah, eu esqueci seu nome. Seu nome é tão bonito, eu esqueci. Robson. Robson. Um beijo pra você, tô sentindo sua falta, amigo. Não sei o que tá acontecendo. Você sumiu. Um beijo no seu coração, amigo. Eu quero dizer um beijo, um abraço bem carinhoso para todos esses internautas que estão interagindo com a gente, mesmo sabendo as dificuldades, sabe? E vamos que vamos, vamos nessa. A vida é boa, né? A vida é boa. A gente tem que dar valor enquanto a gente está aqui. Um beijo para todo mundo. Fica com Deus. Desligar a câmera, virar pra cá, eu vou desligar aqui mesmo.